Começando mais um vídeo aqui no canal, minha gente, voltei, né? Depois de alguns dias aí sem postar, 3 dias, né? Porque o intuito, meu intuito de coração era postar todos os dias, tá, gente? Mas aconteceu algumas coisas aí que me chatearam, me aborreceram, né? Normal do ser humano, né? Então, me relevem, por favor. Mas a questão foi, gente, algumas pessoas não estão gostando dos treinos. E tá tudo bem, não tem problema, tá, minha gente? Só que assim, eu não posso postar treinos que não está de acordo com o meu cronograma de treino, tá? Por exemplo, tem exercício que eu não posso mais estar fazendo, como exercícios de agachamento com barra. Então, teve gente aí que disse que tá sentindo falta desses exercícios. Eu super entendo, tá, gente? Mas no momento eu não posso. Eu preciso melhorar meus pontos fracos, tá, gente? Que é a questão, meu, quanto mais eu treinar perna, mas vai dificultar o meu problema. Então, espero que vocês compreendam. Quem não estiver gostando dos treinos atuais, tá? Procurem fazer os antigos, já que vocês gostam tanto. Mas, infelizmente, no momento eu não posso estar trazendo treino de pernas direto como antes, tá? Porque isso vai agravar ainda mais o meu quadro. Primeiro, eu preciso melhorar essas partes aqui que estão curtas demais, fazendo com que meu glúteo entre mais ainda. Então, por mais que eu treinasse glúteo, gente, não tava adiantando, tá? Por essas questões mesmo, por esses problemas. Então, espero que vocês compreendam, tá? E quem não tiver gostando, minha gente, tem outras meninas aí que postam treinos. Vocês podem fazer os treinos dela. Eu não me importo, tá? Tá tudo bem, tudo normal, tá, gente? Então, é isso. Eu espero que vocês compreendam. E se vocês gostarem muito de mim, de me acompanhar e quiserem continuar, façam as versões dos treinos antigos, que vocês sabem como era, babado, né? Mas em breve, gente, quando eu estiver bem melhor, eu voltarei. A gente vai montar, Vitor vai montar um treino aí com exercícios para quadríceps intensos também, tá, gente? Mas no momento, infelizmente, eu não posso. Então, essa questão, ah, eu tô sentindo falta disso, eu tô sentindo falta daquilo. Então, no momento, infelizmente, eu não vou poder trazer para vocês, tá bom, gente? Então, eu só quero deixar claro isso. Eu sumi aí por uns dias por questões de, sabe quando você faz uns planos e seus planos vão por água abaixo? Então, gente, eu desabei, eu despenquei nesses últimos 3 dias. Então, não deu pra gravar. Assim, pensei muito se eu iria gravar hoje de novo, tá? Porque a vontade é zero vontade de gravar, não vou mentir pra vocês. Porque o meu projeto aí era de postar todos os dias. Mas tem coisas que acabam chateando a gente, né, minha gente? A gente também é ser humano, nós temos nossas fraquezas, não somos super-heroínas o tempo todo, tá? Então, a gente também é de carne e osso. E tem hora que a gente não aguenta tanta pressão, tá? Muita cobrança de algumas pessoas. Enfim, foi isso que aconteceu nos últimos dias. Eu espero que eu consiga retomar aí minha rotina que eu amo, né? E que nada me abale, né? Que eu consiga aí controlar minha mente para certos pensamentos que eu mande bem para longe, para que eu consiga voltar ao meu foco de antes, porque isso, gente, acabou atrapalhando tudo desde sábado, tá? Atrapalhou tudo na minha vida, mas com fé em Deus, eu vou continuar firme, seguindo, né? De acordo com o que eu sempre fiz aqui, do que eu gosto de fazer, minha vida é isso aqui. Então, Deus vai me dar forças para que eu possa continuar. Então, vamos lá, gente. O nosso treino hoje vai ser de membros inferiores, já que vocês gostam tanto, só que com os meus treinos do meu cronograma passado pelo Vitor, tá, gente? Os meus alongamentos eu não posso deixar de fazer. Então, quem quiser pode estar fazendo junto comigo, é passado por um profissional, tá? Não tem erro. E se você também quiser melhorar e quiser uma avaliação individual, procura o Vitor lá no Instagram, eu posto direto o arroba dele, o link da consultoria. Então, ele vai te avaliar e ver qual é o teu problema, se tu está lindo como eu. Então, vamos lá, procura ele, que ele é top. Deixa eu amarrar aqui. E nós vamos começar com os alongamentos para posterior e para quadríceps, glúteos e tudo mais. Vamos lá, acho que o treino hoje vai, o vídeo hoje vai ficar um pouco longo, porque eu conversei demais, mas só para deixar bem claro, né, gente, do que aconteceu nesses últimos dias. Bora lá, ó. Pés juntos, posterior. Um, dois, três, quatro,
5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 30, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais um para posterior, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Mais uma de 30 e a gente vai para o próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Próximo, coloco o pé aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Glúteo. Ai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. A outra perna, esse aqui é 2 vezes de 30 em cada perna. Glúteo tem que alongar muito, eu no meu caso, né, gente? Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma vez na outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Foi, meus amores. Agora, esse aqui de posterior que faltou, né? Esse aqui todo mundo já sabe. Aponta bastante a ponta do pé pra ti, ó, pro teu lado e puxa. Um, dois, joelho reto, não é flexionado. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Já foi os 30, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tô com a cabeça bem. Cada pensamento. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Gente, acho que eu vou pegar uma toalha ali, né? Porque vocês. Agora eu já me dominou, toda vez que eu fico com problema. Voltei, amores. Deixa eu botar essa toalha aqui pra ver se ameniza. Porque o certo era um colchonete. Mas, como eu não tenho, então vai essa toalha. Deixa eu ver. Supra e infra. Vamos lá, para o supra, são 3 de 15. Pés aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Mais duas séries e nós vamos para o infra, que é o pior, né, minha gente? Que é pra pôr série aqui. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze,
Gente, uma dica é vocês tentarem alcançar o teto, tá? Dando impulso com isso aqui. Não é só assim com o pescoço, não, tá? Tipo assim, ó, vamos lá, mais uma vez. Ó, você tá aqui, você tenta alcançar o teto, ó. Um, dois, três, quatro. Não é só assim, ó. Tem que dar um impulso. Cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ai, pega muito aqui a parte de cima, imagina. Agora vamos para o ínfora. Eu vou segurar aqui, ó, nessa máquina. Vocês, ai, se apoiem em algum lugar, gente, não sei. Isso aqui é pra fazer em academia, que tem aquelas grades assim da gente segurar. Mas vou tentar fazer aqui. É difícil, é, mas não é impossível. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, 10, 11, 12. Ai, ficou bem melhor com a toalha aqui, gente. Porque dá mais uma levantadinha. Da hora da gente descer, não impacta muito a coluna no chão, então. Por isso que é bom um colchonete. Mas se você não tiver, pega uma toalha, dobra que dá certo. Vamos lá, mais 12. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, 10, 11, 12, já tá queimando tudo. Nossa Senhora. Mais uma de 12. E nós vamos para o próximo. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, 10, 11, misericórdia, 12, ai, pega muito. Agora nós vamos para deslocamento lateral com mini band. Já estamos aqui em 20 minutos de treino, então vamos cuidar, né, gente? Só beber uma aguinha e vamos. Ó, tu vai colocar no teu pé aqui, ó.
embaixo mesmo. E nós vamos fazer 15 passos em cada perna, duas vezes. Isso vai contar uma série. Então nós vamos fazer duas séries. Bora lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Nessa outra perna agora, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Mais uma vez, e aí contabiliza uma série. Vamos lá. Um, dois, não deixa o elástico afrouxar. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Nessa outra perna agora. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Uma série foi, gente. Aí nós vamos repetir isso mais duas vezes. Muito top, eu estou queimando aqui, ó. Vamos lá. Novamente, mais uma série. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. A outra perna agora. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais uma vez, contabiliza a segunda série. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A outra perna agora. Gente, quem tiver um muro grande pode ir direto. Eu tô fazendo assim porque eu não tenho espaço. Mas vamos lá. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Só mais uma série, a gente vai para o próximo, que é tipo a ostra, né? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Essa perna agora. Um, dois,
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Mais uma série. Gente, o negócio é você ter consciência na hora dos exercícios e pensar aonde você quer que trabalhe. A minha dor parte aqui, ó, que é onde eu mais preciso. Vamos. A última. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15. Essa perna agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos para a ostra, né? Eu acho que é ostra o nome desse exercício. Nós vamos fazer 3 vezes de 15, cada lado segurando 2 segundos no pico de contração. O elástico nós vamos colocar aqui, ó, quase perto do joelho. Não deixa o teu pé separar. Um, dois, um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze. Meninos, vocês estão me vendo? Ah, tá. Vamos lá. Ó. Um, dois, um, um, dois, dois, um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze, outro lado, mais 15, são 3 séries. Um, dois, um, um, dois, dois, um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze. O outro lado, confesso que já queimou aqui. Ó.
1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 1, 2, 9, não deixa o elástico afrouxar, 1, 2, 10, 1, 2, 11, 1, 2, 12, 1, 2, 13, 1, 2, 14, 1, 2, 15. Pro outro lado. Um, dois, onze, um, dois, doze. Minha perna tá tremendo na bunda. 1, 2, 13, 1, 2, 14, 1, 2, 15. O outro lado. E a gente vai para o próximo. Ó. 1, 2, 13, 1, 2, 14, 1, 2, 15. Ai, queima a bunda, queima, viu, gente? Brincadeira não. Agora, sim, ainda é com mini band, tá? Deixa eu só beber uma água aqui. Ó. 3 vezes de 15 de cada lado. É esse aqui, gente, ó. Como se fosse a mesa flexora. Um, dois, sete, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze. Vamos lá. Perna agora. Vamos lá. Ó. 1, 2, 1, 1, 2, 2, 1,
dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze. A outra perna agora. Vamos lá. Bora. Um, dois, um, um, dois, dois, um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze. A outra perna agora. Bora. Um, dois, um, um, dois, dois, um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze. Última série nessa perna agora. Vamos lá. Um, dois, um, um, dois, dois, um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, nove, um, dois, dez, um, dois, onze, um, dois, doze, um, dois, treze, um, dois, quatorze, um, dois, quinze. A outra perna agora. Vamos lá. Um, dois, um, um, dois, dois,
Sim, agora nós vamos para o estife. Deixa eu só pegar aqui as cargas. Olha essa menina. Meu Deus, tem dois grilos aqui no meio dos meus pés. Ainda bem que eu não tenho medo. Porque se fosse outra coisa, eu já teria corrido. É, agora é o estife. Deixa eu amarrar aqui. Grilo não tem medo, não, minha gente. Agora para. Então, minha gente, eu ia deixar vocês sozinha aqui e ir embora. Enfim, né? Bora. Estife. Serão 3 de 10 só. Vamos lá. Ó. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. Gente, o Terra Sumou, eu não sei fazer, vou aprender. Até porque ele é um exercício que eu nunca fazia. Aí agora eu tenho e eu vou ter que aprender. Tem jeito. Mas eu não sei executar. Enfim, né? Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais uma. E nós vamos para esse abençoado Terra Sumô. Vamos lá. Gente, vocês fazem cardio? Cardio é. Minha frente tá tão grande. É vida, minha gente tem que fazer. Bora. Um. Dois.
Três. Quatro. Ai, meu Deus. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Não sei fazer mais e vou tentar aqui. Vocês sabem, né, que ele começa do chão, então tem que tirar a barra do chão. Agora serão 3 de 10 também, graças a Deus. Mas agora. Dois. Cinco. Seis. Vou botar a toalha aqui. Ai, seja o que Deus quiser, mas eu acho que não tá certo não, gente. Eu acho que não. Dez. Meu Deus, quem inventou isso, hein? Gostei, não, gente. Olha, tô toda suada só por causa dele. Ó, ofegante. Por causa dele.
Gente, aquele meu abdômen, como tá, ó. Ó. Duro, gente. A flacidez aqui, mas, ó. Parece uma pedra isso aqui, ó. E a gordura tá indo embora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Não, sério. Na moral, deixa eu botar essa barra aqui. Ficou agora. Nós vamos fazer agachamento passa, tá? Vou pegar a barra, o halter mais pesado. Os gritos ali. Ó. Ai, ai. Vamos fazer 4 séries, tá? 8, descansa 5 segundos. 8, descansa 5 segundos. 8, contar para os anos. 3 vezes 8, 24. Bora. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, esse é de matar, quatro, cinco, mais oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, mais oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pronto, primeiro sete. Concluída, falta mais 3. Esse é de matar. Deixa eu ver o tempo. 54 minutos, vai dar 1 hora de treino. Ai. Saudade que eu tava de gravar. Coisas que acontecem, obstáculos para nos paralisar. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, mais oito, um, dois, três. Seis,
7, 8, mais 2, 7, 1, que eu tô contando, é 1 minuto de descanso e eu não descanso, meu pezinho é fraco, meu Deus, só gordura, nem um tríceps dá pra ver. Pensa numa bichinha. Pra acumular gordura é eu. Viu? Tu é doido. Muita gordura. Nunca vi, bora. Ó. Um. Dois. Três. Seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, mais oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, mais oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Oito. Mais uma série e a gente finaliza. Gente, ainda não passei a minha progressiva. Da Fashion Gold. Vocês sabem que agora, né? Eu sou parceira da Iber Paris e tem a queridinha Fashion Gold. Quem diria, né? Eu faço da Lisanto Original. Falei da Fashion Gold no vídeo, dizendo que não podia comprar e agora sou parceira. Deus é fiel, Deus trabalha de uma forma extraordinária. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, mais oito. Um, dois. Um, um, dois, dois, um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito. Era pra ter feito assim, segurando, eu esqueci. Só mais um set, tá escorrendo suor dessa curvinha aqui no meu braço. Ai, que treino maravilhoso. Obrigado, Senhor, obrigado. Bora. Último. Última sequência. Ó. Um, dois. Um. Um, dois. Dois. Um, dois. Três. Um, dois. Quatro. Dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito. Deu
Meus amores, esse foi o treino de hoje, tá? Eu vou ficando por aqui, espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, não esquece de avaliar, deixando seu like pra me ajudar. Por favor, eu dependo de vocês, tá? É assim, é tudo no tempo de Deus, gente. Se o canal é pra dar certo, vai dar certo. Já deu, né? Vou ficando por aqui, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.